Fala, corredores, tudo bem? E aí, gosta do que a gente produz aqui no canal? Quer participar da nossa família? É mole! Compra nossas camisas, tem verde, preta, masculina, feminina, todos os tamanhos, a gente despacha para todo o Brasil. Entre em contato conosco via redes sociais, beleza? E assim você ajuda a gente. E ajuda também comprando nossos parceiros. Cupom de desconto da Suncode, que é o nosso óculos que a gente usa já há mais de um ano, e da OMI, o fone show de bola que a gente está usando, beleza? Bom vídeo! Corredores, tudo bem? Saudade de fazer os vídeos de dicas para prova, né? Hoje eu trouxe o Isaac, que é da organização da WTR Serra do Mar, que vai acontecer sábado agora, ali, Petrópolis, Videira, como é que é aquela região ali, aquela meiuca? É a cidade de Petrópolis. Basicamente, cidade de Petrópolis. Isso, região de Araras. Ou seja, vamos subir. Muito. Prova que tem 8, 16, 26 e 52K. Então tem desde o iniciante até o cara que vai fazer a ultra. Exatamente, essa é a ideia. Somos 700 inscritos, a prova atingiu o limite técnico dela de inscritos. Muita gente estava cansando aqui mais cedo. Chorou que ficou por fora, deixou para a última hora. O ano que vem tem mais. Exatamente, exatamente. E a prova também tem a versão dela mais praiana, que ela é Arraial do Cabo ali, março, né, mais ou menos? Isso, na verdade abril, vai ser dia 25 de maio. WTR, já tem data, então, ó. Tem vídeo no canal, aliás, eu fiz um vídeo com o Fôlego ano passado. Gustavo, aquele abraço. Ficou muito legal, abração, Gustavo. Quiser assistir, vai lá. E esse ano que vem eu vou de novo, hein? Vamos começar, então, falando de tudo sobre a prova, de todas as distâncias, dicas, coisas importantes. Vou pegar o celular aqui para ler, não leva mal não, porque é muita coisa, é muita informação. Para começo de conversa, lá não pega celular, né? Não. Na largada não? Não, na verdade, quando vocês estiverem chegando na região de Araras ali, quando começa a subir a serrinha, tem um ponto que o celular já não vai mais pegar. E isso é geral, todas as operadoras. Uma ou outra que pega um pouquinho mais, mas no geral não pega celular, não pega internet. O que a gente utiliza muito lá são os estabelecimentos que a gente vai para se alimentar, almoçar, jantar, lanchar. Todos eles têm Wi-Fi, então já pega o Wi-Fi dos estabelecimentos quando vocês forem lá se alimentar, e aí vocês vão poder se conectar com a família para mandar notícias de como foi a prova ou ainda de que chegou bem, que está tudo certo. Então, Wi-Fi para todo mundo. Ou ao longo do percurso que tem algum ponto ou outro que pega, mas é bem... Bem de leve, no alto das montanhas, um pouquinho. Um operador ou outro, né? É. Detalhe de alimentação, vai ter food truck lá para quem estiver acompanhando a gente? Vai, a arena, a gente está fazendo uma festa bem legal na arena, que a gente chama de Arena WTR, então vai ter pula-pula para as crianças, tem food truck, tem cerveja artesanal. Muito importante. Tem barraquinha lá de alimentação, de doce, de milho, pão de queijo. Temos também um recovery com o Fábio Pazleme, fisioterapeuta, então para a galera que vai participar da prova, tem um trabalho gratuito até, uma de graça, parceria é que a gente está fazendo com ele. Vai fazer aquela bota? Vai fazer a bota. Muita gente não conhece a bota, oportunidade de conhecer. É uma bota que trabalha com compressão para ajudar na recuperação pós-prova. E aí também ele tem a massoterapia fisioterapêutica, no caso, desportiva, e piscina crioterapia com gelo, caso não esteja frio e a galera consiga entrar. Difícil não estar frio, né? A gente está com a previsão aí de... A gente estava vendo até aqui agora, com a previsão de chuva para o sábado. Ontem a previsão estava de chuva até sexta e sábado sol. Vamos ver, vamos torcer para abrir o tempo e não chover. Mas se chover, uma laminha para animar aí a galera do trail. Ou seja, é montanha. Então, a primeira dica é... Quem tiver manta térmica, a blusa térmica, a blusa fininha, leva na mochila ou deixa guardada ou leva contigo. Dependendo, se não tiver o dia mais ou menos, como está agora, perdendo um pouco de sol, leva. Custa. Sim. A minha montanha opinião muda, né? Leva. Principalmente para quem não é corredor de elite. Porque o corredor de elite ele vai mais rápido. Apesar de que também deve levar, porque se acontecer algo com ele, ele tem ali para utilizar. Então, eu costumo indicar sempre a... Manguito. O manguito, ou então aquela roupa mais fina mesmo. De compressão, a blusa térmica. Exatamente, a térmica que você vai usar ali por baixo e que é um pouquinho aquecida por dentro. É uma alternativa.
corta-vento e, nos casos mais extremos, se tiver chuva, realmente o anorak, que é impermeável, aí não deixa a chuva passar. Né? Não são itens obrigatórios, mas são observação. Leve, não custa. Exatamente, exatamente. Outro item que também não é obrigatório, mas que pode colocar na mochila, é o cobertor térmico. É, o cobertor... Ele é desse tamanhozinho, assim, tamanho de uma carteira. Exatamente. Cobertor térmico a gente indica todo mundo levar. Cobertor térmico e apito. Apito, tá? Importante também. E material para hidratação. Isso para todas as provas. Porque se acontecer alguma coisa e você estiver em algum ponto mais isolado, você tem um cobertor térmico para poder fazer, né, desde cabana, a se cobrir, a fazer e se proteger. Sempre sem a, você tira a roupa, bota o cobertor térmico, porque com a roupa molhada é pior. E aí sim você vai estar protegido ali com a manta térmica. Então essa é a ideia. O apito, se você se perder em alguma trilha, para chamar. Né? Lógico que as provas menores, como 8, por exemplo, não tem as trilhas de alta montanha, então é muito mais difícil disso acontecer. Mas 16, 26 e 52 é possível. A gente está trabalhando arduamente com marcação, com placas, staffs espalhados por todo o percurso, muito staff, equipe de socorro especializada em alta montanha, UTI completa, socorristas de carro e moto. Então assim, a gente tem um trabalho muito grande, mas a gente sabe que tudo pode acontecer quando se fala de prova trail. Afinal, então, não é o asfalto, a gente não consegue prever. Exatamente, então tem que estar prevenido. Nós estamos gravando esse vídeo para vocês terem ideia, uma semana antes da prova. A previsão de hoje era de muita chuva. Estão vendo chuva aí? Então tem que ficar de olho até o dia da prova, acompanha as mídias sociais da prova, tanto no Instagram quanto no Facebook, converse com os amigos. Aliás, a prova já enviou ou vai enviar por e-mail, independente de quando você está assistindo esse vídeo, o manual do atleta, então leia. Eu estava conversando mais cedo e vi que todas as provas têm... Já estão no site. Está no site, inclusive. Está no site. Tem um mapa, ponto a ponto, explicando os pontos importantes de cada prova, particularidades, altimetria, então... Leia, estude, não é só calçar o tênis e sair correndo, não. Isso é importantíssimo. Ótimo. Outra coisa. Deixa eu só interromper, desculpa. Fica à vontade. circuitowtr.com.br, tá? circuitowtr.com.br. Lá tem o manual de cada prova. Se você não recebeu por e-mail, confere no spam, de repente caiu no seu spam. E vai lá no Instagram da WTR também, que tem todas as informações, tá? Ó, a prova então começa pela entrega de kit aqui no Rio. Exclusivamente no Rio de Janeiro, primeiro passo, calma, quem é no Rio, calma, tá? Dia 21, quarta-feira, do meio-dia às 19 horas, ali no centro da cidade, na Adventura. Facinho de chegar ali, é 3 de maio, chegando perto de metrô ali, fácil, Cinelândia, fácil de chegar. Exato. Isso é só no Rio, ou na quarta-feira, tá? Até só esse horário. Aproveitando. Nesse dia, a gente vai estar com a participação da Rosália Camargo, que é uma atleta de elite do trail run. Quem não conhece a Rosália? E ela escreveu um livro agora sobre trail run, sobre algumas das aventuras dela, e ela vai estar lá, ó, autografando na parte da noite. Então, quem quiser, pode ir lá que ainda vai ter a presença Rosália dela. Rosália vai correr a prova. Vai correr a prova. Estou acompanhando a Rosália. A briga vai ser boa. Vai ser difícil. Rosália, um beijo pra você, tá? Mas, se você não mora no Rio, aí chegou a sua vez de pegar o kit. No dia 23, na sexta-feira, a partir das 16 horas até as 22, tem lá a Expo, lá na chegada da prova, isso lá na região de Petrópolis, onde vai ter a arena. Então você consegue pegar o seu kit. E importante, mesmo se você já conhece trilha, já corre há muito tempo, assim como eu, é importante participar do congresso técnico. Perfeito. Você tem a oportunidade de chegar mais cedo? A partir das 8 horas, o congresso técnico. Você vai estar falando todo o que está falando aqui, mais alguma coisa. Exato. De repente está chovendo, de repente mudou algum ponto importante, alguma última dica que a gente não falou aqui, que não está no manual. É importante saber, vai lá. Ah, mas eu não consegui chegar. Um amigo assiste e te passa informações depois. A gente vai passar online. Ano passado a gente passou pelo Facebook. Então, pessoal, entra lá na fanpage do WTR, que é o World Trail Run, tá? E fica conectado que no horário do congresso técnico a gente vai passar ao vivo, então não percam. Vai ser lá na pousada Arcádia, que também é uma parceira para quem ainda não tem estadia, propaganda aí. Pousada Arcádia vai ser, na verdade, em Itaipava, é ao lado do parque de exposição ali de Itaipava. E aí depois, sim, que a gente vai lá para a arena em si do WTR, que é no Vale das Videiras, na região de Araras. É tudo ali pertinho, né? Tudo um... O Itaipava, na verdade, fica a mais ou menos 22 quilômetros de Videiras, tá? Do Vale das Videiras. Então tem uma serrinha pequena que você vai pra lá. Tem muita gente que se hospeda em Itaipava e vai correr a prova e depois volta.
Aí no dia 24, que é o dia da prova, que é o dia mais importante, abre às 6 da manhã e vai até às 21 horas, que a gente já falou mais cedo, que é a Arena WTR com os food trucks, pra quem vai acompanhar. Já pedi desculpa pelo vento aí, ó. Nós estamos gravando aqui nesse cenário lindíssimo, mas foi mal aí pelo vento, tá? Outra informação importante, vou deixar aparecendo agora as imagens aqui, pra todas as provas tem marcação, tem fita, tem placa. Então se você nunca correu uma prova de montanha, nós temos um vídeo de dica aqui falando como você deve se portar na prova. Mas é importante, observa, evite correr de fone, evite correr olhando pro chão, olha pra frente, vê se tem uma marcação. Vai ter marcação, deu um quilômetro, você tá olhando pro relógio, não viu nada? Volta, porque a marcação ela tem periódica, então não tem como você errar. Mas se você errou, volta, acha o último ponto que você viu e continua a prova, beleza? Apesar de ter muito staff na prova, há a chance de se perder. Sim, sim. A gente tem uma marcação muito boa. Assim, uma dica que eu dou é corram atentos. Porque muitas das vezes, normalmente quando a pessoa se perde porque ela não viu uma marcação que orientava algum tipo de entrada, um caminho. Então assim, a gente faz marcação com cal no chão. Se for risco, é que não é para passar por ali. Se for X, é que não é para passar. Se for seta indicando, segue a seta. Né? Se for fita zebrada ou TNT fechando aquele local, não é para passar por ali. Agora, se for a fita pendurada, é para seguir aonde que ela tá, que tá marcando o local certo. Então, tem muita marcação, as setas indicando, tudo direitinho. É só ficar atento às marcações. Vou entrar agora particularidades de cada distância. Então, vou falar de todas as quatro distâncias, começando pela primeira, que é muita gente que vai iniciar na prova, que é a prova de 8K. A largada, inclusive, é a última largada, começando pela primeira, mas é a última largada, que é das 7h30 da manhã. É a última retirada de kit até as 8h15, já lá na arena. Então, se você não pegou o kit aqui no Rio, você não pegou o kit na sexta-feira, na véspera da prova, vai estar fazendo um bate e volta, eu tenho a última chance de pegar o kit lá. Não deixa de pegar a última hora, não. Pega antes, pra poder conferir, ajustar, ver se a camisa vai servir, tudo isso, tá? E a largada dos 8K é às 8h30 da manhã. Perfeito. É a última largada. Isso é até importante, que ano passado foi às 9 horas. Inicialmente a gente divulgou às 9. Só que devido a uma escolha de percurso, a gente antecipou meia hora essa largada. Então, pessoal de 8 km, largada 8h30. 8h30 tá? Da manhã. É importante. A prova, apesar de ser 8K, eu já comecei a ler o manual e já vi. Eu li os 4 manuais, tá? Tem surpresa nos 4. A prova tem distância aproximada de 8.4, não é 8. Ele vai variar por causa do GPS de cada um, tangenciar uma curva ou outra, isso aí varia. Então, o cara vai para correr 8 e não vai correr menos de 8. Perfeito. Posso até fazer uma observação aqui? Fica à vontade. Nós estávamos correndo, marcando percurso com 4 GPS diferentes. 2 na mesma pessoa, né? E esses dois tinham uma diferença de 500 metros de um para o outro. Então assim, e tinha a diferença de 1 km de um GPS para o outro. Então às vezes vocês, esses caras marcaram errado e tal. Assim. A gente tentou colocar uma média no manual, então vocês vão ver que a gente bota 8, mas está 8.4. Pode ser que um dê 8, pode ser que o outro dê 8.5, o outro pode dar 9. Então assim, vocês têm que levar isso em conta e perdoar, entre aspas, a organização, porque a gente faz, refaz, e mesmo assim dá essa margem de diferença de marcação. A prova vai ser dura, ninguém vai reclamar na última hora, pode ficar tranquilo. 8K, tem tempo limite de prova? Tem. Tempo limite de 3 horas. Esse tempo limite é tranquilo de concluir ou é em cima do laço? Não, a gente considera tranquilo, até porque 8 km é uma prova que a gente faz de entrada mesmo. Então, nosso primeira objetivo, experiência. Primeira experiência é o de menor, em percentual, é o menor desnível de todas elas. Então, tem menos de 5%, que é o que está dando a média das outras, né? O de 16, por exemplo, ele tem 800 e pouco. Então, você dá aí 5% aproximadamente. Então, a gente tenta colocar o menor desnível para o 8, exatamente para fazer uma prova de entrada, mas já dá o gostinho do que é o trail, já né? Já sente para o próximo ano evoluir. Hidratação na prova. Prova de trilha não é igual asfalto, que tem água de 3 em 3, tem copinho. Lá vai ter um ponto de abastecimento para você que vai levar a mochila, para você que vai levar o cinto, ou você que nunca correu trilha. Ah, não tenho nada. Leva o copinho, ó. Esse copinho aqui, já, inclusive a WTR deu na outra prova dela, tá? Um copinho que você consegue comprar, ele
fica desse tamanhozinho. Ou compra aí nas lojas do ramo, tudo vende, tá? Mas é o último caso. O ideal é você levar sua mochila ou cinto, que vai ter um ponto de água lá, mas não vai ter copinho. Tem que ter o seu. Exato. Ou leva a garrafa de mão. Exatamente. Ah, mas eu consigo correr 8K sem água. É montanha. Não deixe de levar sua água. Ah, mas é um peso. É montanha. Não deixe de levar sua água. Vou repetir aqui de novo. Vai levar sua água, tá? Inclusive, não é obrigatório no 8K, mas é sugerido, tá? Então, depois eu falo, mas não tinha água. Tinha. É, a gente só não coloca obrigatório por causa da Elite. Porque a Elite pode ser que ela leve lá o copinho dela e acabou e não vai levar nada. Então, a gente não coloca como obrigatório por causa disso. Porque senão a gente colocaria obrigatório. Porque os atletas amadores, eles precisam realmente hidratar durante essa prova. Então é legal, importante levar ou um cintinho de hidratação. 3 horas de prova. Uma mochilinha. 3 horas é muito tempo, gente. Vai e na montanha, você vai passar em parte que tem trilha, que é bem úmido, você vai suar muito, vai Exatamente. Forçar muito. Exatamente. Muito mais do que o asfalto. Então leva sua garrafinha, mas é um peso. Leva, leva. Tá aparecendo agora aí o mapa do percurso. Pausa o vídeo ou vai lá. Lê o manual, confira ponto a ponto. Um ponto importante que a gente pode destacar do prova de 8K é que vai molhar o pé. Vai molhar o pé. A ideia é essa. Logo de cara, ali próximo ao quilômetro 1, já molha o pé. É, a gente tem um rio que é logo no início mesmo. Vocês pegam, já largam da arena. Mas rio, uma vou, de vou nadar? Não é natação, né? A água bate abaixo do joelho, tá? A não ser que esteja chovendo, o rio suba um pouco. Mas a gente tem um limite também. Se for necessário, a gente tem um plano B e tira o rio, se estiver chovendo muito. É, então a gente tem sempre uma alternativa, um plano B, C, D, E. Mas vai molhar o pé. Então assim, a gente aconselha inclusive no rio, a pessoa não ficar com medo de pisar na água não. Molha o pé, pisa na água. Porque às vezes as pessoas vão pisando em pedras para não molhar o pé. É pior. Porque se escorregar, vai se machucar. O pé tem limo, vai cair. Pode molhar. O treino é pra isso mesmo. Molha, vai correr sujar. Com o pé molhado e faz parte, tá? A prova de 8K tem um ponto mais alto dela, que é no quilômetro 6. Chega aí a mais ou menos 930 metros. Pra quem tem um ponto mais baixo, a 806. Não é tanta coisa assim, mas já é uma subida razoável pra quem tá começando. Exato. Aí a gente já botou aí umas subidinhas pra galera saber o que é subir um pouco a montanha na prova de 8 também. Ponto importante, muita gente que vai estrear no 8K, nunca correu uma prova de trilha, não tem ainda tênis para trilha. Faz toda a diferença ter um tênis de trilha na prova ou o 8K dá para fazer? 8K dá para fazer sem tênis de trilha. Então se você não tem tênis, eu vou ter que comprar um tênis agora. Agora não é hora de comprar mais, comprasse antes. Exato. Dá para fazer, então use o seu, não vá usar aquele tênis careca. Usa um tênis que tem aí de repente um grip de asfalto. E vá com atenção, dá pra fazer. Precisa de bastão no 8K? Não. Sem bastão, beleza? Então finalizamos aqui o 8K, uma breve pincelada, leia o regulamento, leia o manual. Tem um detalhe, isso para todas as provas, mas o 8K, as provas se encontram, né? Ou seja, pode ser que a Elite encontre com a prova de 8, pode ser que a Elite do 16, então assim... É importante que vocês corram sempre pelo canto e deem passagem para os corredores mais velozes. Libera tá? A esquerda, é igual o carro, é igual você dirige. Você está dirigindo, você não dá a esquerda para o carro passar quando você está mais lento? É a mesmíssima coisa. As camisas serão cores diferentes? Não, camisa é igual, mas o número, o de número é diferente. Então você não vai assustar de repente alguém, pô, tô perdido, tá alguém me passando aqui já. De repente é Elite de uma outra prova. É só olhar o número que tem uma cor, o fundo dele é diferente. Fique tranquilo, tá? Tem a distância escrita também em cima de cada um. Na dúvida, e você também, se você estiver mais rápido, pede a esquerda. Libera a passagem, pede esquerda livre, isso é muito comum, tá? Vergonha é você ficar atrasando o coleguinha ou você ficar correndo de fone, não ouvir e atrapalhar a corrida do coleguinha, beleza? 16K agora. Largada aí também, mesmo esquema. Se você não pegou o kit aqui no Rio, não pegou o kit na véspera, tem uma última chance na arena de largada, das 7 da manhã às 7h45. A largada do 16K é 8 horas da manhã, ou seja, vão cair meia hora em relação ao 8K. Então não tem como atrapalhar. Não. Exclusivamente do 16K, essa que é a prova que tem o maior número de inscritos, que a gente estava vindo aqui mais cedo. E também, com uma surpresa, mais ou menos 16,5K de prova. Então vai depender do seu GPS, tá? Tempo limite da prova, essa já aumentou um pouquinho. Dobrou a distância, mas não dobrou tanto assim o tempo. 5 horas de prova, também.
cortar em cima do laço ou dá pra fazer tranquilo? Não, aí já é legal começar a ficar atento ao tempo de corte, né? Isso vai depender do ritmo de cada um. O 16K não vai ter muito iniciante. Já é aquela pessoa que tem uma noção, é a pessoa que de repente ficou com medo de correr o 26, isso, vai fazer o 16. Isso. Ótima opção, tá? Se você não quis arriscar no 26 e foi pro 16, foi, digamos assim, conservador, mandou muito bem. A prova de 16K, ela é uma prova já que começa a ficar um pouco mais dura, então já tem uma grande subida da prova, que tem também no 16 e no... que tem também no 26 e no 52, e o 8 não pega essa. É uma grande subida que passa do condomínio do Cuca para a Fazenda Videiras, e é uma... inclusive finaliza com uma coisa bem legal, que passa pela uma ponte pêncil, fica bem bonito, tá? É, o 26 não passa pela ponte pêncil, que ele continua subindo e depois desce por outro lugar. Mas tem uma boa subida. Não aconselho levar o bastão. É isso que eu ia te perguntar. Porque, assim, a maior subida é essa. Tem outras trilhas, que tem essas trilhas do 8 também. Você vai correr 16K de repente com o bastão pra um ponto só, não vale a pena. Eu acho que dá pra... assim, aqueles que querem, ah, pô, eu quero testar e tal, pode, vai usar. Vai usar. É um peso. É, e vão me xingar quando falar assim, pô, ele falou que não era pra levar e tal. Porque tem uma subida caprichada. Só que talvez você corra mais tempo e utilize menos tempo o bastão. Então, assim, eu realmente vou aconselhar mais para a prova de 26 e 52. É, tem uma subida muito boa, que é a subida do condomínio do Cuca para a Fazenda Videiras. Que é a maior subida da prova. A maior subida da prova de 16. Ali no 10, né? Exato, exato. Ou seja, mais da metade da prova, então você já se prepara que vai ter uma subida pesada. Vai ter um ponto de hidratação ali antes de começar a subida. Então, os pontos de hidratação... isso que eu ia te perguntar. Eles estão já de forma... no 5 e no 10, ou seja... equilibrada. É pra você poder... hidratação não. Reabastecimento. A prova orienta de novo. Levar o copinho, levar a mochila, levar o cinto. Leva a sua hidratação pra não ter problema, porque é prova de montanha, tá? Quer dizer, se o 8K já pede pra levar, imagina o 16, né? Lá pra galera 16 vai ter água e isotônico. Tá, para poder depois subir essa montanha aí e descer feliz, passando por uma ponte pêncil bem bonita lá na Fazenda Videiras. É a maior subida da prova, então atenção, bastão? Não é necessário o bastão para a prova de 16. Nessa subida vocês vão me xingar e falar, pô, deveria ter trago bastão, mas é porque vocês vão ficar com ele muito tempo guardado e vão usar só nessa subida. Se quiser testar, pode testar, não tem problema nenhum. Essa subida aí é de mais ou menos o quê? Uns 2K de subida? Por aí. Aproximadamente. Então é escalada. É porque é bem uma das mais íngremes da prova. Ah, mas das agarra portas. No mato ali, vai que vai. Vai tranquilo, dá pra ir. Tênis de trilha no 16K já faz a diferença? Faz por essa subida exatamente. Porque vai ter várias trilhas menores dentro da cidade, né? Dentro da região. E depois tem essa subida que ela é bem íngreme e uma terra, em alguns pontos, é uma terra batida. E aí escorrega. Então, um tênis de trilha ali, ele vai fazer a diferença. Um grip mais baixo, mais alto, médio? Um médio pro alto aí já... Um médio eu acho que atende bem aí. E se depois... chover, alto. É. E depois vai pegar, vai descer por uma floresta fechada, bem técnica. É uma trilha bem técnica. Que, inclusive, como a prova de 16 tá bem cheia, fiquem atentos aí na questão da passagem, do corredor, da passagem pro outro, nessa trilha também. Que é bem fechadinha, uma trilha mais técnica, né? Você poder ouvir fazendo. O amigo te pedir à esquerda, vai bem. Também aí, 16K, o que a gente vai encontrar no percurso? Trilha técnica, estradão, asfalto, paralelepípedo, passa no rio? Passa no rio. Vai molhar. É, a gente botou pra lavar o pé no final da prova, pra vocês irem com o tênis limpo pra casa. Vou mostrar o percurso aí também, o mapa da prova, estude o mapa, tá mostrando a altimetria, tá aparecendo aí os pontos de subida, então... pausa o vídeo, assiste, anota, estude, que vai cair. Fora isso, não tem tanta dificuldade, não é uma prova impossível de fazer? Não, é possível de fazer. É uma prova que a gente considera também de transição para as distâncias maiores, mas já é uma prova com um nível técnico e altimétrico maior do que vocês estão acostumados a ver aí na grande maioria das provas. Então até o pessoal, ah, pô, mas eu já fiz o WTR Real do Cabo, ah, eu já fiz a outra prova em Boost XC, já fiz a The Elite, já fiz... é bem diferente, tem as provas, por exemplo, a XC Itaipava já é mais difícil, a The Elite Rio Bonito é uma prova difícil também, então já começa a equiparar. Agora, a prova de praia, digamos assim, ou seja, Búzios, o WTR Real do Cabo, são provas com montanhas mais baixas. Então, essas montanhas que a gente está falando agora já são todas mais altas. Montanha de verdade. Exato. Então vai ter dificuldade.
Encerrado 16. Bom, agora pra minha prova, que é o que eu tô mais curioso pra saber, que é os 26. Essa que muita gente vai fazer. Se você não pegar o kit de novo, aqui no Rio, na véspera da prova, tem ainda a última chance, que é das 6 da manhã, 6 da manhã, até as 6h45, lá na arena da largada. E a nossa largada é às 7 horas da manhã. Perfeito. Junto com o 52K? Com o 52. Junto. Então, beleza. Junto com o 52. Então, a galera vai largar junto. Todas as largadas e chegadas são na arena da WTR, no mesmo local. Já começa com um detalhe, já comecei com uma surpresinha. No manual tá falando que são 27. Então, ó, já ganhamos um quilômetro aí. Tempo limite pra prova, 8 horas. Ou seja, largando às 7 horas, 7, 8, 15 horas. Então tá ali no meio da tarde. Não vai precisar, por enquanto, então, de lanterna. Não. Essa prova não, só se a pessoa se perder. Leva no celular, na mochila, não vai funcionar, mas serve como lanterna. Se for o caso, não é o caso, a gente não quer que ninguém se perca. 8 horas, vai fazer em 8 horas? Olha, já é uma prova que tem que se preocupar um pouco mais com o tempo de corte. Tem, né? Tempo... E detalhe, essa prova tem tempo de corte, assim como o 52 também tem, o 26 também tem. Ano passado tivemos atletas que não completaram, que ficaram no tempo de corte. Então é interessante sim tomar cuidado, porque tem um corte que é no ponto do 17º, se não me engano. É a maior subida da prova. É a maior subida da prova. Então ali realmente é uma subida muito intensa. Vou colocar aí, ó, tá aparecendo no manual da prova, tem aí o mapa. O mapa é esse aí, ó. A subida é o tamanho da subida. Inclusive a gente pede para que os corredores... Pode acontecer da gente desistir de uma prova, vocês não precisam ter o orgulho... Não é vergonha. Não, de forma alguma. Tem provas e provas, tem dias e dias. Às vezes alguma lesão que já vem incomodando, às vezes alguma coisa aconteceu. Então assim, se for desistir da prova, procurem os pontos de apoio nosso, os pontos que a gente chama de hidratação, que é onde mais fácil a gente consegue recolher os atletas e trazer de volta para a arena. No 26, os pontos são no 5, no 10 e no 18. São esses três pontos que tem reabastecimento, e se você tiver algum tipo de problema, exatamente, vá nesse ponto, que esse ponto tem fácil de repente pegar um carro e voltar. Rádio. Consegue se comunicar, então é mais fácil. Lá, como o celular não pega, comunicação só via rádio. Por isso que a gente faz uma rede de rádio para conseguir dar o melhor suporte ao atleta. No 26, obrigatório a mochila ou cinto com 1 litro, certo? Isso, perfeito, perfeito. Esse é obrigatório, vai ser conferido na largada. Só larga se tiver com reservatório para poder correr. Ou cinto de hidratação, que tem essa capacidade, ou mochila de hidratação, que é o mais indicado para essa prova. Mochila de hidratação, né? Ou garrafa de mão, mas aí vocês começam a ficar... Se tiver 2 de 500, ok, mas... O mais aconselhado é a mochila. Até porque vocês vão precisar dos braços aí nas piores subidas para se movimentar, inclusive 26. Utilizar o bastão. Bastão? Indico bastão. Eu nunca usei bastão. Meus amigos estão treinando com o bastão. Quem nunca usou, você orienta a levar na prova? Vale o risco ou não? Eu não usei, eu tenho em casa, usei uma vez só. Eu tenho em casa, vou levar. Olha, vai ajudar, vai ajudar. A verdade, o bastão, ele tem toda uma técnica para utilizar, que não é aprendido rapidamente, tá? Mas numa prova longa como essa, durante a prova você vai se virar para aprender a usar, e vai usar um pouco e vai ajudar. Vai aprender? Vai aprender. Agora, pode atrapalhar também, tá? É importante entender isso. Por isso que é legal ter um aprendizado para poder chegar num ponto desse e usar. Tudo tem um momento. Se não deu para usar com ele no treino e quiser usar lá, usa. O importante do bastão, vai uma dica rápida aqui, mas bastão não é assim, precisa de uma aula de bastão longa, tá? Agora coloca ele um pouquinho mais à frente. Primeiro, a altura que ele tem que ficar é mais ou menos 90 graus aqui em relação cotovelo, à angulação do braço. É, tá? Um pouquinho mais baixo. Colocou ele mais à frente, vem empurrando até o final para aproveitar ao máximo a utilização do bastão para empurrar e te ajudar a jogar você para frente. Não é só para apoiar. Uma esquiada? Esquiando você na neve. Faz um pouquinho de força com os braços para diminuir a força que você está fazendo com as pernas. Essa é a ideia. E ao mesmo tempo ele serve de suporte. Então minimiza às vezes até uma questão de cair, você apoia e te segura. Então ele tem várias possibilidades de utilização. As pessoas mais treinadas utilizam bem o bastão até para descer, tá? Mas aí já é um grau avançado que alguns atletas de elite conseguem fazer isso. Eu já usei outras provas, o que eu achei lá na vegetação, na hora, que algum galho, alguma coisa. É uma alternativa.
Já usei e me ajudou muito na hora. A gente tem, desculpa, tem uma vantagem. Tanto para hidratação quanto para bastão, os itens que vocês necessitam, cobertor térmico, apito, tudo isso, a gente tem a loja Adventura que vai ter a entrega de kit aqui no Rio, que também vai estar com stand no dia da entrega de kit em Itaipava, na sexta-feira, e no sábado, na Arena, eles vão estar com a loja lá já vendendo material até antes das largadas. Então, se precisar comprar algo de emergência, lá corre lá que tem. A manta térmica, nesse caso, eu aconselharia levar, totalmente. Eu tenho, eu vou levar. É o tamanho de uma carteira. É pequeno, não vai fazer tanto peso assim, tanto volume para atrapalhar. Então leva, na montanha, leva. E de novo, a blusa térmica ou o manguito. Segunda pele, né? Que era o que eu tava tentando lembrar o nome. Segunda pele, importante, manguito. A prova tem várias subidinhas, a maior subida é no KM18, que é o ponte de corte. O ponte de corte, inclusive, é com 4 horas e meia de prova. Eu cheguei nesse ponto com 4 horas e 31. Não vou subir. Cortado, não vai subir. 4 horas e 29, vou subir. Vai subir. Mas tá apertado. Então o ideal é chegar ali antes. Deixa eu explicar por quê. Porque se você fez todo esse percurso com 4 horas e meia, você não vai completar o maior trecho da prova no tempo que deu o tempo limite da prova. E aí, por uma questão de segurança, a gente não permite que suba. Por esse motivo. Só por isso. Não é porque o Isaac é ruim e não quer que você complete sua prova, que você de repente faça sua primeira prova de trilha e ganhe essa medalha. Não. É segurança de novo. Exatamente. A montanha não é fácil. Qual é o objetivo do ponto de corte? É segurança, tá? E fazer também com que as pessoas treinem mais pré-prova, para elas alcançarem aquele tempo de corte com tranquilidade. Então o tempo de corte faz com que as pessoas treinem mais. Isso eu já observei até agora no pré-prova WTR. As pessoas treinando, pensando nisso, perguntando bastante sobre isso. Então, ótimo, treine para poder chegar lá. Agora a gente tem uma semana só, mas vamos lá. Dá tempo ainda. Essa prova também tem estradão, trilha, paralelepípedo, asfalto, mata fechada, partes técnicas. Tudo isso. É o único percurso que não molha o pé. É, o único que não passa no rio, é o único que não molha o pé nesse ponto, a não ser que a chuva bata, né? Aí vai molhar o pé e não tem jeito. Não vamos molhar o pé, mas vamos sujar. Vai sujar, com certeza. A prova tem boa parte técnica, tudo isso que você falou, tem na prova. Então, pode ir tranquilo que tem muita coisa que vocês nunca viram na vida, isso é legal. E até aquelas pessoas que têm treinado no local também vão passar por pontos que não passaram, né? Então isso é muito legal. Tênis de trilha, importantíssimo, super, vai fazer a diferença. Ah, mas não tenho tênis de trilha, eu vou com tênis meu de asfalto. Vai passar perto. Vai escorregar mais, vai sofrer muito mais. Né? Tenha atenção, se você não tem tênis de trilha, vá com atenção, vá de repente olhando pro chão. Ah, tem que subir, bota a mão, tem que descer, bota a mão, suja, para não torcer um tornozelo. Eu torci o tornozelo correndo já, é ruim, então atenção, beleza? Finalizada a minha prova, então vamos agora para a prova mais importante. Ah, detalhe, essa prova ela tem pontuação para ITRA. Tem. Então, os 26 têm 2 pontos e os 52, 3 pontos. Se você está fazendo essa prova pensando nos pontos, depois cobra do pessoal que vão te dar os pontos lá, beleza? Então, se tem pontuação para ITRA, meu amigo, minha amiga, não é moleza não. Passamos por todas as distâncias, agora vamos para a prova mais pesada, mais dura de todas, que é a ultra maratona, os 52K. São mais de 100 atletas que vão se desafiar nessa prova, que vai ser a prova duríssima. 150 atletas. É muita gente. Também mesmo esquema, não pegou o kit aqui no Rio, não pegou o kit na véspera, tem como pegar. Geralmente o cara que vai correr os 52 não vai pegar o kit na véspera, muito dificilmente, mas tem como pegar ainda na arena de largada, entre as 6 da manhã e as 6h45. Pra galera dos 52, assim como dos 26, tem posto de checagem às 6h30. Então é obrigatório levar a hidratação. Também, mesma coisa. Leve anorak, sua blusa, cobertor térmico, apito, tudo que for de item de segurança, vale a pena levar. Vai pesar a mochila? Vai pesar a mochila, mas depois, meu amigo, minha amiga, lá em cima você não tem como chorar. Largada junto com os 26K às 7 horas da manhã. A prova tem a distância aí, também tem surpresinha. 53K, mais ou menos, aquele mesmo esquema que a gente já falou antes. E o tempo limite dela é de... 13 horas. 13 horas. Então, pensa aí, você largou às 7 horas da manhã, até que hora você pode chegar? Fez a conta aí, né? Vai chegar de noite. Vai fazer a prova chegando às 8 da noite? Olha, para aqueles que vão fazendo um ritmo um pouco mais tranquilo, sim,
Então a gente aconselha, foi o que eu estava conversando com o Silvio, de levar lanterna, headlamp, para não ter nenhum tipo de problema. Caso chegue à noite, tenha a lanterninha para poder fazer, porque a última trilha, a última descida da prova é uma floresta, uma trilha fechada, e vão precisar de lanterna. Ah, mas é hora de verão, tá escurecendo mais tarde. É, 7 horas já tá escuro lá. Montanha, meus amigos, montanha. Ah, mas eu não tenho headlamp, ó. Na Adventure deve ter pra comprar, se não tiver, você compra a lanterna de mão, ou leva o celular em último caso, se você vai fazer a prova de forma lenta. É uma prova duríssima. Todo mundo que fez a prova no passado falou comigo que a prova foi de arrancar o couro. Mas não tem ninguém indo sem saber. Tem alguém que falou com você assim, eu não sabia. Dessa vez não, né? Não tá, tem ninguém todo... enganado. É, a informação ela tá aí para todos, né? Então o desnível é muito alto, quase 3 mil de desnível positivo, mais de 2.700. Então assim, é uma prova dura mesmo, com muitas subidas. Muitas subidas. Muitas subidas. Esse ano a gente mudou um pouquinho o percurso, o segundo trecho principalmente, depois do 26º quilômetro. Antes ia para a arena, ano passado teve um trabalho emocional muito forte no sentido da organização. Você vê a arena e fala, pô, não cheguei, é difícil. Ano passado eu passava pela arena no 26º, que era um local de transição para quem fazia em dupla. Esse ano a gente tirou da arena, não tem dupla, tudo solo. E a prova tá mais redondinha, então a pessoa não vai na arena. Então diminuiu um pouquinho esse impacto emocional de bater na arena e falar, putz, eu tenho mais 26. Não, vai direto para poder terminar. Então é menos um problema, digamos assim, né? Essa prova tem 3 pontos de corte. Primeiro ponto de corte no KM18, com 4 horas e meia de prova. Anotem! No segundo ponto, no KM28, com 8 horas de prova. E no KM48, com 8 horas de com 11 horas de prova. 11 horas, hein? Mas no 48, já tá no 52? O que tem esperando essa galera nesses últimos 4 km aí? Esses últimos 4 km são os mesmos que a turma do 16 vai fazer também. Que é a Fazenda Videiras. É uma subida muito íngreme. Então, ali... A ideia é dar um suporte ao mesmo tempo, a gente tem uma hidratação ali e uma pequena alimentação, né, um ponto de apoio, para a pessoa dar aquela última renovada e subir para fazer a última subida bem íngreme e depois essa trilha bem técnica que tem, que é por dentro de uma floresta mais fechada. Justamente os pontos de alimentação e hidratação que tem é no 18, no 28 e no 48. Então, esse ponto é um que vai ter alimentação, alguns alimentação completa, e outra alimentação ali, só algumas coisas. Isso. Até no site hoje, se vocês entrarem no manual, tem essa informação do que tem em cada ponto, no sentido de, normalmente a gente coloca de alimentação para a turma do 26 e do 52. Eu vou falar aqui alguns itens só para vocês terem uma ideia. Bananada, paçoca, amendoim, né, que é algo salgado, Coca-Cola, isotônico, água, banana, maçã, ameixa em alguns pontos só, acho que mais pro 52, pro último ponto. Então tem alguns que não tem um, tem no outro, tem algum que não vai ter pro 26, mas vai ter pro 52. Mas tudo que a gente tá acostumado já, que a gente vê nas provas. E tem um detalhezinho que vai dar um up aí pra galera do 52, que é no drop bag, que aí depois isso, você vai entrar. Isso, fala drop bag já já. Aí eu vou falar dessa alimentação de lá, vai. A prova tem drop bag. O drop bag... tem que levar a mochila até 40 minutos antes da largada, ou seja, tem que levar ali até 6h20 com o que você vai querer deixar no drop bag, que vai ser lá no KM28. Por que o drop bag? Qual que é o diferencial? Por que levar? O que levar? O drop bag é porque assim, o corredor que vai fazer 52 km, ele vai passar um dia inteiro correndo. Vamos imaginar aí, normalmente a gente trabalha 9 horas por dia, para aqueles que trabalham certinho aí a carga horária CLT. Imagina, por exemplo, um corredor ficar 13 horas correndo. Então, você tem a ideia de que ele vai largar 7 da manhã, vai chegar 8 da noite. Ele vai ficar mais de 12, 13 horas correndo, para aqueles que vão fazer no ritmo mais lento. Só com café da manhã na barriga não vai dar. Não vai dar. Então, assim, eles têm um suporte. E além disso, pode estar com roupa molhada, com o tênis, de repente aquele tênis deu uma bolha, uma meia que já está cheia de pedra dentro, porque você vai passar por aquelas subidas e descidas com muita areia, muita terra e tal. Aí é um momento que você pode trocar a meia, pode trocar o tênis, pode trocar uma blusa, pode botar um casaco. Se estiver chovendo, você pode pegar um anorak que de repente está na mochila. Então assim,
é um ponto de apoio para quê? Pra... Aí vamos voltar um pouquinho para o que ele falou. Vamos lá, drop bag. Você vai na arena entregar uma mochilinha que você preparou em casa com muito carinho, que vai ser assim, essa mochila é a minha salvação no drop bag. Aí você vai botar ela lá, vai entregar pra gente, pra organização da prova, antes de largar. A gente vai deixar o seu número de peito e vai levar lá pro drop bag no 28º quilômetro. Lá ela vai estar esperando por você. Você chegou lá, o staff já pegou a mochila e te entregou. Você pega, dá aquela paradinha, é um momento que você tem para respirar. Parou ali, hidratou, comeu. Ali é um ponto completo de alimentação. E aí o que eu ia falar, macarrãozinho, a gente vai botar um macarrãozinho aí, lá para dar uma levantada. Ou seja, o cara vai almoçar ali, né? Vai ter o macarrãozinho no potinho, então ela vai comer, se alimentou e aí ele vai poder devolver, trocou de roupa, para aqueles que tiverem com bastão. Pode ser um bom ponto para deixar o bastão. Ali é o momento, então. Tô com o bastão. Estratégia de prova, atenção. Encosta ele ali, não vai precisar mais? Vai precisar mais. Mas... Olha, mas as grandes subidas passaram. Você tem mais uma grande subida ainda. Só que ela é no final da prova. Aí você tem que pesar o seguinte. Vale a pena cansado, eu levar o peso o bastão todo, até o final. Tem aquelas pessoas que tem aquele bastãozinho pequenininho... Blá, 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 abriu fácil, dobrou fácil, guardou e é leve. Leva, porque você vai usar ele lá na frente. Agora, é aquele bastão maiorzinho que você tem que ficar com ele atravessado, preso na mochila e tal, que é mais difícil para carregar. É mais um peso do que uma ajuda? Larga ele ali, guarda no drop bag que a gente vai levar depois para a arena para vocês. Interessante, levar um segundo par de tênis, deixar ali, porque vai trocar de tênis lá ou não? É besteira? É possível. O ponto que você vai passar antes ou depois no Rio de novo? O ponto do Rio vai passar no final. Então não adianta levar um outro tênis pra trocar, porque... Molhar, não. Na verdade é mais se o tênis estiver incomodando, se não é um tênis que você tá acostumado a correr, sei lá, você tá na pilha de, pô, será que esse tênis vai... É mais por isso, né? De repente, não porque botar, vai molhar, não. De repente pode fazer o primeiro trecho com as subidas maiores com um tênis com um drop mais alto. Pode ser uma e trocar ele com um drop mais baixo? Pode ser uma alternativa. Quem tem dois pares de tênis, ó, conversa com o pessoal que foi no passado, conversa com a organização, acompanha as mídias sociais da organização, troca ideia, o Isaac responde, conversa, é super acessível, troca ideia. De repente pode salvar a sua prova. Tá aparecendo aí pra vocês a imagem aí do mapa da prova com a altimetria. O ponto mais alto da prova é o mesmo do 26, que vai chegar aí com altimetria a 1.457 metros. É no KM18 da prova, tem uma subida de mais ou menos 2K, então é quase uma escalada, a mesma subida, as mesmas coisas que a gente falou no 26, serve para o 52, certo? Certo. Tá. Nesse ponto, aproveitem ao máximo o ponto de apoio antes dessa subida. Para, come, bebe, respira. Não se apresse nesse ponto. É um ponto de corte. Chegou ali, come, repõe, pega alguma coisinha, bota na mochila, repõe a hidratação que vocês vão precisar. Porque é uma subida longa, demorada, e não é só uma subida, né? Se vocês perceberem na altimetria... É uma montanha-russa. É, alguns estão chamando aí de um nome que eu não gosto muito de falar, mas é o chifre do diabo ali, ó. Ele faz um full, sobe e desce de novo. Então, assim, são dois picos que vocês vão subir, tá? Que, para vocês terem uma ideia, a gente bota os nossos socorristas lá nesses pontos, já até por causa do acesso, que é mais difícil. Então, a gente já posiciona vários socorristas nesses pontos todos. Espera não usar, pelo Espero amor de Deus. Espero que não utilize. Mas, assim, é um ponto que é duro. E quando você chegar lá em cima, que vocês xingarem muito a gente, vocês vão descer e vão subir de novo para um outro ponto. Que é muito legal que vocês vão pegar a crista toda da montanha. É muito lindo, é muito vale legal. Vale a foto? Vale a foto. Vale sim, com certeza. Mas se alimentem, hidratem antes, levem tudo para se preparar para ela. Também. Percurso tem... trilha, estradão, asfalto, paralelepípedo, passa no rio, tem tudo um pouco. Tudo caprichado. Muita parte técnica. Tem, bastante, principalmente nos primeiros 26 quilômetros. O segundo, aí depois a segunda parte da prova, ela é menos técnica, mas também tem ainda no final da prova uma subida bem técnica e uma descida muito técnica pela floresta. Menos técnico significa mais fácil? Não necessariamente. Não necessariamente. Por quê? Porque às vezes é estradão, é trilha mais aberta, só que ela vai minando, que ela vai fazendo isso aqui, ó. Vai te cansando. Então no momento que vocês vão estar
é que vocês vão poder correr um pouco mais, vocês pra vão estar cansados. Última subida que você falou, que tem o ponto de corte, que exato, o cara vai estar cansado. Exato. Então, assim, é um momento que vocês conseguem desenvolver um pouco mais. Então, tentem também se resguardar um pouquinho para esse ponto. Mas, ao mesmo tempo, lembrem que ainda tem uma grande subida no final da prova. Se vocês forem ver a altimetria de 26 e 52, é muito legal que as montanhas elas vão subindo, assim, ó. Ela vai subindo, subindo, subindo. Então, você tem sempre uma maior que a outra. Dúvidas foram tiradas. Passamos por todos os percursos. Claro que vai ter alguma dúvida que vai faltar. Manda mensagem tanto no Instagram, quanto no Facebook, no e-mail da prova. Utilize as mídias sociais, converse com os amigos que foram no passado, com os amigos que vão esse ano. Compartilhe esse vídeo com eles. Ah, você viu o vídeo, não viu? Assiste, tá tudo aqui explicadinho. Uma boa prova para todos nós. Eu estarei lá cobrindo a prova nos 26, então me viu, vão tirar uma foto, vão gravar. Conversa comigo depois, fala como é que foi a prova, beleza? Agradecer ao Isaac por estar aqui disponibilizado todas as informações. A gente espera uma excelente prova, assim como foi a Arraial do Cabo. Foi uma prova lindíssima. Eu não conheço a região lá, vai ser a primeira vez que eu vou correr. Então espero fazer belas imagens. Espero que dê tudo certo. Espero voltar ano que vem. Muito obrigado. Eu que agradeço. Obrigado e uma ótima prova para todos. Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos, acompanhe as mídias sociais do canal. Nos vemos na WTR Serra do Mar e até o próximo vídeo. Valeu!